Fastunya da Costa to lehirak ne, hafa informa situasaun siguransa railaran ba sefe estadu, Francisco Guterres Luolo ia encontro semanal quinta ne. Bem, razão do governo atrativa perdeu o controle, né, los. Agora, resolução há saída, né? E nem vai orientar para se levar registro. Registro não é que se dá, né, mas... Agora, não é que tu dizem desde a gente, tu resolução anterior, não é resolução, né, foi a reativa pela fala. É, claro que a organização toda, né, se dá o registro, uma canessa, até vou tirar até. Antes de ir a lorong rua fulan febrero tina ne, Conselho Ministro aprova una resolución hori reativa hikas atividade arte marcial sira, nebe apresenta husi primeiro ministro Tarumatan Ruak. Maibe ikus-ikus ne, krimi barak mosu desconfia halo husi membro arte marcial sira, nebe governo reativa ona. Octaviano Gomez, Tito Livio, ZMN.